você vai. Tá acontecendo. Ó, a Marina. Marina é a cabeçudona. Cabeçudona. É o efeito da pizza isso daí que tá acontecendo? Acho que é. Cadê a chave? Fala baixo que tem já cliente aí, ó. Começou. Que? A chave você pegou da casa? Não. Deixa eu abrir. Nossa, quer dizer isso um pouco rápido. Então, você vê. Vocês vão pegar o elevador? Vocês têm certeza que vocês vão pela escada essas horas? É, eu não sei não, viu? Ó, sem gritar, tem gente dormindo, hein? Mas se eu fosse usar ele pro elevador. Né? Boa sorte, tá? Boa sorte. Boa sorte. Você guarda essa marca? É fila aí pra entrar aí no banco. Ó, ó, dois corpos sumiu, três corpos sumiu. Pizza enroscou. Mas eu não cabia. Tá mais armado. Janela tá aberta? Não, eu fechei. Eu fechei. Aqui ainda. Olha, parece muito aberta. Bagunça. Nossa. Nada a ver. As camas. Filmando amanhã. A casa é mal chique, né, pai? Ali, ó. Olha lá. Mostra! Lá, ó. Tem aquela luz lá, é chique. Mas é chique. Só que aí de manhã o apartamento é mal feio. É vender. Tá, tá, ali também. Ó, canseiro. Subiu quantas escadas? Eu quero 6. Correndo aí. Pode ir, Maria. Eu? Mas você vai criar água também? Não, eu não. Então tá bom. Para, pai. Ai, deu nas costas que me deu lá aquele tempo. Não, assim, o que é isso?
Vocês são onde? Hã? Vocês são onde? Deixa eu pegar aqui. Meu Deus. Por que a geladeira para de fazer barulho aqui? Olha o que eu pego. Vou pegar essa daqui para ser gelada. Também? Xiii. Olha, nem vi. Tinha. Tá bom. Obrigado. Ô pai, por que não pega pra você? Tá calor? Obrigado. Não, deu. Depois de home lá de fora. Nossa, gela muito! Nossa, tá até agora isso? Mãe, se prepara que agora ele vai fazer com você. Ele acabou de parar de gravar de eu. Olha, você viu? Ele venceu o câncer. Mas, glória a Deus. Lembra que eu tinha falado? Na sua casa não tem quintinho. Nossa. Você vê que a cara dele tá até boa agora. Lembra que eu falei que ele ia salvar? Ó, com que tá diferente. Não, voltou, meu irmão. Tá filmando a Marina, ela fica sem graça. Já que eu vou. É, tá um estranho, né? Ó, ele já tá engordando de novo. Então, faz. Diferença que ele tá, ó. Tá curado, né? Hã? Tá curado, né? Não é. A coberta. Tá assim, tá. Será que eu vou fazer? Aí você não vai mais me levar. Sabe? Sabe, pai? Nos quartos a gente já tem. Quem? Desculpa. Nos quartos a gente já tem. Não foi, Maria. Eu já ia vir aqui. Quem? Eu já ia vir aqui. É, ó, aqui você não me coisa mais. É, então você não vai ser filmado, só isso. Olha lá. Sabia que ela ia disfarçar. Deixa eu ver,
Qual o tema do vídeo? Quantos pedaços de pizza comeu, Maria? Quantos? 6 ou 7. Burro! Bateu o recorde, hein? Aquele dia você só comeu borda, eu acho, né? Eu comi mais outra borda. É que na verdade os dois pedaços não sustentou, né? E você comeu quantos pedaços, Cat? Acho que o mesmo que ela. Não, você comeu umas 3 doces aí. Não. Então, deu 10. E mais salgado que ela. E quantos salgados comeu? Quando ela tava na terceira, eu tava na segunda. Eu comi 5 salgadas. Ela comeu 5 salgadas. Você conseguiu comer 5 salgadas? O burro. E você, Cat? Ela comeu 5 salgadas. Eu comi 4 salgadas e acho que 3. A forco. É. E você comeu? Comi 7. Eu também comi 7, só que comi 3 doces. Ela comeu uma a mais, só que de salgado. E ontem à noite, você se mexeu na cama? Como assim? À noite, ela foi embora pra cama. Oi. Hã? Ele tá focando na sua cara, não é minha. Agora é na minha. É isso aí, pessoal. Cansei. Deixa eu ver nós aqui. Tchau pra vocês, fica com Deus. Tchau. Você. Não deixa. Você. Não deixa. Ele não deixa. Não, né? Deixa. Não. Tá focando na minha cara por quê? Não tô focando. Vai, pai. O quê? Tchau. Tchau. Fica com Deus. Fica com Deus. Também. Ai. Nossa. Eu não quero mais dramática que eu, né? Vou fazer assim. Nós vencemos. Você venceu. Mas pizza bateu. Quantos pedaços de pizza você comeu? Uns 10. E fora as doces, né? Não, juntando tudo. Nossa. Ainda bem que tem... né, gente? Tem que comer. Ainda bem que tem dois banheiros aqui, né? Não. Eu já fui. E você quer fazer hipnose? Precisando urgente. Depois de 10 pizzas, eu tô precisando muito. E você tinha feito um vídeo, né? Emagrecer, mas você não seguiu a meta. Então, né? E quando você não segue a meta, o que, que é acontece? Que no meu caso, tem que ser várias sessões. O negócio tá feio. Tá bom. É isso aí. Dá um abraço aí, manda um abraço. Pessoal, o que, que eles têm que fazer? Curtir, se inscrever no canal e compartilhar. Se eles quiserem mais vídeo, né? E assistir. Né? E dar ideia. Sim. Meu braço tá cansando já, né? Aí a gente faz isso mais vezes, qualquer coisa. Né? Aí você sempre vai estar assim, né? Linda e bela. Bela e linda. Linda e bela você sempre foi, né? Tá bom. Tchau, pessoal! Se vocês quiserem mais vídeos assim, é só curtir, compartilhar, se inscrever no canal e põe um comentário aí que a gente faz pra vocês, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus! Aí eu lá no fundo. Tchau!